Oi, gente! Tudo bem, pessoal? Como é que vocês estão? Hoje nós vamos fazer uns vídeos comendo, experimentando umas coisas muito legais. Vocês estão vendo aí? Tá cheio do que aqui? Cheio de coisas para nós comermos. Comida, né? É, comida. E a Alycia hoje tá com o brinquedinho dela que ela ganhou. Ontem nós fomos lá na 25, no Brás. Ah, no Brás. Fomos lá no Brás comprar algumas coisas, passear. Olha o barulho. Ah, musiquinha. E aí, nós vamos comer o que primeiro? Salgado ou doce? Salgado? Então deixa eu... Vamos abrir. Posso abrir? Como chama? Vai ser então. Isso aqui é um Doritos. Ah, Doritos. Aqui é Doritos. Doritos vem de dor, né? Quem tá sentindo dor? Deixa eu ver primeiro. Vamos ver o barulho. Gente. Todo mundo em silêncio. Vamos ver o barulho. Vai. Gente. Muito bom. A gente tá fazendo esquema. Bom. Eu vou comer. A gente não quer o pão. Vou comer. Eu gosto, só que ele é muito apimentado, mas eu gosto. Mas é muito bom. Gostei do Doritos. Aqui, ó. Doritos, muito bom. Vem alguma coisa aqui dentro? Não. Não vem figurinha, não vem nada. Não vem figurinha. Isso aqui. Ah, isso aqui é uma promoção que eles estão fazendo, ó. Da Doritos, é uma promoção. Eles vão mandar Pix para as pessoas que se cadastrarem. Eu vou me cadastrar hoje. Porque eu quero ganhar um Pix. Come mais, eu vou abrir outra coisa para nós comer. Qual chocolate? Ah, tem um negócio aqui também, ó. Lasanha, não. Esqueci o nome. Ah, isso aqui, ó. É sem açúcar, geleia de morango. Da Linha. Linha é aquele produto que eles fazem adoçante para as pessoas que têm diabetes, que não pode comer nada com açúcar. Linha, muito bom. Você já viu o comercial? Comercial? Isso aqui? Ele vem em que? Não pode. Que eles fazem por abrir. Vamos abrir então? Quando você abre, eu vou comendo. Não, deixa eu ver. Não vai dar. E você que tá aí, vai deixando o like e se inscreve no canal da Alycia e papai. Isso. Ó, e ativa o sininho das notificações. E eu vou dançando. Eu já comi o dedo do meu pai. Gente, vamos passar um pouquinho de álcool? Tem também. Quer passar mais álcool? Eu já passei álcool em tudo. Passa no sal. Isso aqui é uma Nutelinha. Muito bom, Nutella, nossa. Eu como isso aqui tudo sozinho, se deixar. Tudinho, sozinho. Eu como tudinho. De uma vez. Ah, isso aqui é muito bom. Peraí. A gente foi lá comprar agora. Muito bom. Ah, vamos. O que é que nós vamos comer agora? Pega aí, então, vamos ver. Isso aqui eu gostei, viu? Depois você experimenta. Você vai ver que é muito gostoso. É de queijo nacho. Eu queria fazer isso, pegar queijo, enrolar em um negócio. Eu já vi uma receita. Uma Que receita? faz eu falo chips. Um Doritos desse? É, de queijo. Gente, Muito bom isso aqui, gostei. ai, Deixa eu te ajudar, vai ficar. Ai, meu Deus, vai cair. O que é isso aqui? Uma colher? Oxi, isso aqui é o quê? Uma colherzinha? Pra comer? tem a superzinha, acho que é aqui, né? Eu vou abrir esse. Vamos abrir. Eu vou abrir primeiro. Uau! Que da hora, mano! Esse, gente. Vocês conhecem esse desenho aqui? Nossa, Alycia. Olha, um vídeo. Vou querer um desse, tudo bem?
Vai me dar um? Olha, gente, o que vem aqui dentro. Olha o que vem aqui dentro, gente, que delícia. Meu Deus, que delícia. Você já viu no comercial? Deixa eu mostrar pro pessoal isso aqui, deixa eu ver. Sempre passa no comercial. Olha, gente, esse daqui, olha que legal. Né, gente? Sempre tá passando no comercial, né, gente? Aí nós vamos ver como é que é. É verdade. Ah, vem uma figurinha aqui dentro. Vem. Eita, vem uma fogueirinha, como é que... Cuveirinha. Eu fiquei muito empolgado, aí eu falei errado. Quando eu fico muito empolgado, eu falei errado. Eu vou dar aqui pra fazer xixi. Ai, meu Deus, e agora? Deixa eu ver. Aí eu vou comer enquanto você come. Rapidinho. Como é que come isso aqui? Peraí, deixa eu comer um pedacinho. Tá brincando, não. Peraí. Gente, Ah, aqui, gente. eu vou comer isso aqui, ó. Muito bom. Pai, aperta aqui, por favor. Você não vai deixar saber. Não vai comer nada. Põe aqui, por favor, que uma marquinha. Deixa eu ver. Assim, ó. Ó, tá ligando? Aí, gente. Veio na caixinha isso aqui. Uau! Só pôr isso aqui pra o neném pegar. Ah. Oi, gente. Tudo bem? Qual a câmera? Como tá conseguindo, ó? Aqui. Assim. Você que pode, deixa o like, inscreve no canal. Ele vai voar, ó. Legal. Vamos deixar ele aqui agora. Come aí, a Alycia vai comer. E aí nós vamos provar. Sabe o que eu queria provar? Um salgado com doce agora. Ó, eu acho que eu vou provar esse aqui. Geleia de morango. Você gosta de morango? Você que gosta de morango, deixa aí o like, se inscreve no canal e compartilha, chama os amiguinhos. Vou experimentar mais um Doritos. Não tá não, né, pai? Muito bom. É muito bom, né? Como não? Que loucura. Não, isso aqui. Marca aí. Como não com isso, não. O quê? Como não com isso, não. Ah, não combina. Doritos com chocolate não combina, não. Vamos lá Não, experimentar. Daí é um Kinder Ovo. Kinder Ovo. Vamos experimentar ele? Come esse, você vai experimentar esse, tá bom? Abre aí, você é mais forte que eu. Ai, meu Deus, tem o preço aqui. É mais forte não, gente. Tirar o valor aqui, ó. Vamos tirar, né? É caro isso aqui, meu Deus. Ah, mas não vou falar. Pode falar o preço, R$14. Eu acho caro, R$14. É, aqui no Brasil, eu vi isso aqui. Aqui é tudo muito caro no Brasil. Ah, já abriu! Mas eu sei que é meu pai já abriu, eu sei. Meu pai me enganou, Ó, né? aqui está o pãozinho. Posso não ser, posso não. Vamos, abre o pão, não dá. É bom, eu acho que é bom, vamos ver. Vamos ver como é tudo. Goiaba? É, mas é Goiaba, né? tinha de goiaba, é mesmo, mas você não gosta muito, né, de goiaba? Deixa eu ver. Delícia. Delícia? Ele docinho. Olha o montão que eu vou pôr, gente. Olha o montão que eu vou pôr. Nossa. Olha isso, olha o tanto que eu pus. Não põe com isso aqui, ó. Não pode. Olha, gente. Tem melão. Nossa, muito bom. Meu Deus. Muito bom. Não passando. Não? Foi muito doce? Sabe o que é? Nós comemos Kinder Ovo, uma
isso. Misturou com Doritos, ainda vai misturar mais coisas e vai dar. Deixa eu pegar água. Uma água, né? Não vai ter que tomar água. Ia ter, né? Mas já comi. Daqui a pouco mais pegar. Eu vou comer mais. Oh, eu peguei. Oh, tá muito Tanto que ela pegado. pegou. Nossa, vai cair tudo. Viu? Vai tudo isso, vai cair tudo. Isso aqui é muito bom. É muito bom, gente. Isso aqui, ó. E pegou. Olha a geleia de morango da linha. Deu meu barulho? Muito bom. E é bem docinho aí. Sabe o que é legal? Que é natural, ela é sem açúcar. Então esse gostinho docinho vai cair. Esse gostinho docinho é próprio dela, não tem açúcar. Sabe por que eu... É adoçante, né? Foi aquele barulho de peido que eu chupei. Ah, que fez. Aí foi um barulho de peito. Entendi. Ó. Muito bom. Ficou, eu não entendi. Nada. Eu acho que eu já tô satisfeito. Você quer fazer mais? Enjoou? Não enjoou? Então deixa. Enjoou, né? Enjoou um pouco. Achei Comer outro muito, pão né? daqueles da salsicha. Com salsicha, né? Vou comprar então. Eu gostei. Não dá pra comer todo dia, né? Gente, enjoa. Enjoa, né? Muito bom. Ah, eu vou comer o último. Você vai querer ainda? Vai comer no seu Kinder Ovo, então? E vamos provar outras coisas até já pai. Eu não vou deixar de comer tudo, Vai pegar outra coisa? Vai provando, você. não. Nutella? Olha que tá mudando pra lá. Peraí que eu já vou só limpar isso aqui. Pra nós comer a mocinha. Vou lavar. Eita, eu não tô conseguindo abrir isso aqui, não. Vou lavar. Eu sou forte, sabe? Vai querer Nutella com pão? Acho que sim, né? Pega um pão aí. Aquele de francês, tá? Que nós não Nós temos que comprar outro pão, né? Eu amo de francês, então meu pai vai pegar o francês. Com vocês eu também. Eu amo sol. Eu amo sol. Peraí. Você parou? Não, não. Ai, Você já parou? gente, eu pensei que tá parando É que às vezes para, né? Por causa que fica muito. tempo, né? Porque eu vídeo tem tempo, né, gente? Bem tem. Nós estamos gravando com o celular. A gente só vai ter câmera quando vocês deixarem bastante like, se inscrever no canal. A gente vai comprar uma câmera. Então a gente precisa de vocês. Se vocês ajudarem a gente, se inscreverem no canal. Ó, vai pegar esse cozinho. Nutelinha agora, básica. Não pode, se você for. Aí, gente, uma coisa que eu vou ensinar a Alycia agora, que ela não sabe ainda. Você não pode pôr na boca e pôr aqui dentro. E ela acabou de fazer isso, mas ela não sabe. Agora ela vai aprender. Vamos lavar de novo, enquanto ela fala com vocês. Ela vai ensinar. Pronto, ó. Ela não falou com vocês? É que eu tava comendo, né? E o Nossa, que pãozinho? comelona. Agora, deixa eu passar pra você.
nós não vamos conseguir comer tudo hoje. Olha, vou ser sincero, vou comer mais no quero. Nossa, muito bom. Nós compramos da outra vez um grandão, né? Comemos rapidinho. Vamos provar. Ó, ainda tem esse pra gente comer, mas eu acho que não vai dar. Não vai aguentar. E esse ainda. E nossa. Ainda bem que não pegou tudo, não. Depois, né? Muito bom. Pessoal, muito bom, né? Nutella com pão é muito bom. Vamos fazer uma música? Nutella com pão é muito bom? Nutella com pão é muito bom. Pão não, muito bom. Muito pão. Nutella, olha Nutella, Nutella. Nutella, é Nutella, Nutella. Nutella, não. Como é que é? Nutella. Nutella. Mutella. Nu. Mu. Tenula. Tenula. Eita, o dedo dela. Eu sei de Nutella de cocô. Gente, nós vamos encerrar o vídeo. Você que pode, deixa aí o like. Hoje nós estávamos comendo Nutella com pão. Que delícia. Hoje nós comemos geleia de morango da linha. Muito bom. Outra coisa que nós comemos foi Doritos, que eu vou comer mais um pouquinho. Doritos, que eu vou comer mais um pouquinho. Doritos, coma mais um pouquinho. Nós comemos Ah, é? Comemos Kinder Ovo. Esse nós vamos deixar. Kinder Ovo é outro, meu filho. Eu não lembro o nome, que tá assim no comercial, o nome. E o moço lá que Esse aqui nós vamos deixar para depois. Esse também, esse é o próximo vídeo. Esse é o é do quê? esse aqui eu quero chocolate também. Leite. Bom dia. Eu sei isso aqui, ó. Chocolate aqui. Mas você nem conseguiu comer esse ainda? Deixa que eu como Esse então. é leite doutor. Eu como bastante, viu, né, Liz? Você comer não. Na comida eles pegam Não tanto de comida e como. Bom dia. Em mim eu fico com pedacinho com pedacinho. Esse aqui, ó. Esse Eu sou de aqui, lagarto, então eu fico com É da pedacinho com pedacinho, né? ó, é da Pampa. Então você que pode. Aí pede pro papai comprar. Da Pampa. Eu vou comer ela. Gente, eu como pedacinho com pedacinho, meu pai come tudo. Sempre na boca. Muito bom. Né, pai? Muito Pega um bom. pedacinho com pedacinho. Como tudo. Isso aí. Olha. Muito bom. Gente, come muito pininho. Pininho.
chocolate com baunilha. Tá muito bom. Menina. Eu vou tomar um refrigerante agora. Beba suco, crianças, mas eu gosto de refrigerante. Se nós ficar na quarentena, fica com barriguinha. Meu pai tá com barriguinha, eu tô com barriguinha, minha mãe tá com barriguinha, todo mundo. Todo mundo barriguinha, família barriguinha, os barriguinha. A pequena, que é a minha gata, duas gatas, ela tá com gordinho também. Nós vamos fazer um canal os barriguinha. Legal, né? O nome do canal Os Barriguinha. Aí nós temos que mostrar a barriga. Se mostrar a barriga, não é canal Os Barriguinha. E aí, gostou? O que você acha? Pouco? Eita, tá com a boca cheia. Vai ser sincero? Então, vamos encerrar o vídeo então? Pessoal, muito obrigado você que está assistindo o nosso vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal, compartilha. Ó, você acabou de falar um valor aqui que eu não posso falar para vocês não saberem. Ative o sininho das notificações, viu? Vou falar baixinho para ela não ouvir. Se inscreva no canal, deixa o like. Vamos dar tchau, pessoal? Então tchau, um beijo, se inscreva no canal pra ficar legal. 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 Se inscreva no canal pra ficar legal.